comecei aqui com uma, duas, três, quatro, cinco, seis bolas. A bola branca, a azul, a colorida, a outra colorida, a de futebol e essa bolona preta. O Hulk vai escolher uma delas e uma vai ter surpresa, porque eu acho que eu sei qual ele vai escolher e vai ter uma surpresa. Ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Ó a bola, ó a bolinha, quem quer uma bola? Eu quero bola, Hulk gostar de bola. Olha, Hulk, eu tenho uma surpresa pra você. Você pode escolher uma bola que eu vou te dar de graça. Yeah, Hulk gosta de coisas grátis. Isso. Olha, grandão, você só pode escolher uma bola, mas você tem que fazer uma escolha muito boa, porque senão você pode se dar mal. Tá bom, Hulk escolher. Unidu, Unite, Salamê, Minguê, o sorvete colorido foi pra bolê. Homem-Aranha! Ah. Hulk gostar de bola grandona! Hulk ser grande! Hulk gostar do que é grande! Isso combina muito com você, grandalhão! Olha só! Ó, chegue bem perto da sua bola que eu vou tirar uma foto pra você! Ah, Hulk gostar de bola redonda! É, você gosta de bola redonda? Agora deixa eu pegar um take picture aqui, grandão! Aqui, ó, vou tirar uma foto com a sua nova bola, pode ser? É, sim, claro que sim, símbolo da paz, yeah! Peraí, diga X agora, 3, 2, 1 e... X! Ah! O que era uma mega trollagem com você, grandão, yeah! Tá, agora que eu fiz essa mega trollagem, eu vou usar par daqui, porque o Hulk vai acordar muito estressado e vai querer acabar comigo. Eu vou pegar a minha moto do nada, moto vermelha, e vou diretamente nesse estacionamento. Aqui! Hã? Que carro bonito, bicho! Olha só! De quem que é, será? Tem uma bolsa da Fendi ali! Será que... Não! Esse carro não pode ser dela! Se ela souber que eu fiz com o grandão, ela vai me dar um cascudo! Esse carro é da She-Hulk! Eu tenho certeza! Eu vou me esconder atrás dele, porque parece que eu tô ouvindo ela chegar! Hã? Olha lá, ela tá vindo lá! Ela tá vindo ali. Ai, vou atrás. Ela não pode me subir. Beleza, eu vou pegar o meu carro aqui. Parar numa moto vermelha do lado dele. Shiuk! Homem-Aranha aqui. Tá bom, Shiuk, tá bom. Homem-Aranha está aqui. Poxa, me desculpe, eu acabei fazendo uma brincadeira com seu namorado. Eu fiquei sabendo. O que, que você fez com o incrível Hulk, hein? O incrivelíssimo Hulk, eu acabei dando uma trollagem nele porque a gente é os melhores amigos, sabe? Ai, meu Deus, olha só, garoto, você tem que... Você tem que parar com essa bobeira, você fica... Você e o Hulk tem que se resolver, vocês ficam brigando de montão. Tá, eu acho que pra gente reconciliar, nós poderíamos tomar um cafezinho, o que você acha? Eu e você? É, tipo, eu vou... Peraí, esse carro não é seu? Ah, mas agora é. Vamos lá então, dona She-Hulk. Vamos lá, beleza, bebê. Deixa eu dar ré Vamos. Aqui. Isso. Você é meio barbeira. Eu tava manobrando o carro. Vamos lá. Iha! Yes, ruas da Europa. European Roads. Eu não creio. Acabei de ver minha mamadre, minha madre, She-Hulk saindo com o Homem-Aranha desse estacionamento. Ai, eu tenho que contar isso pro papadre. Tenho que contar para papá. Quer saber? Agora eu tenho que descobrir o segredo dela. Fala também. Yes, vou descobrir esse segredão. Ai, a She-Hulk já está demorando. Ô, tia! Minha aranha! Ela saiu, tia. Me desculpa. Eu queria saber quanto que é essa roupa. Você tá falando com outra? Não, calma. Essa é a sua. Sou invejosa! Tira o olho do meu homem! Invejosa! Nojenta! Ela é um pouco quanto brava. She-Hulk, vem aqui no espelho ver como você ficou. Ai, eu fiquei uma gata, tá? Olha só, gostei bastante dessa sua nova roupa. Olha o espelho lá. Veja como você ficou, amor. Deixa eu ver. Você é uma... Olha a minha cabeça! Ai, calma! Eita, João! Olha a primeira pessoa! Ai, deixa eu ver... Olha o segredo do Homem-Aranha! Olha o segredo da mulher Hulk sem cabeça! Ah,
Ai, João! João. Olha só, mulher Hulk, agora que a gente fez isso, a gente pode tomar um sorvete. Olha o que aconteceu aqui. Homem-Aranha, quem é, João? Olha aqui. Olha o que aconteceu com essa atendente. Eu matei ela. Não, Hulk, para com isso. Ai, caramba, delinquente. Faz rola você, vem. Entra aqui, Hulk, nós temos que dar a fuga. Machista, batendo mulheres. Entra pra dar a fuga, entra pra dar a fuga. Foge dele. Foge. Sai, Pose. Hulk, será que a polícia vai estar atrás da gente porque a gente fez isso? Não pode, eu sou o Homem-Aranha. A polícia comer o nosso bolo. Ai, meu Deus, é melhor a gente correr porque tem muitos policiais atrás da gente. Corre, Barry, corre. Corre. Eu já sei um beco secreto que a gente pode sumir do radar deles pra eles nunca acharem a gente. É um lugar secreto e você vai ter que me contar o seu segredo. O meu segredo é que eu sou... Hulk, olha aqui, a gente tá chegando no lugar secreto, onde eles nunca vão desvendar onde a gente tá. Aqui é o ótimo lugar secreto. Aqui é o lugar secreto. Ninguém sabe que isso aqui é uma construção abandonada. Mas olha, a gente pode subir aqui, ó. E ninguém vai observar o que a gente vai fazer. Homem-Aranha, aqui é um ótimo lugar pra darmos uns beijinhos. Sim. Aí em cima ainda. Sobe, Hulk, sobe. Olha. Pronto. Nunca ninguém vai chegar aí. Esse lugar é o lugar mais secretoso que tem aqui no GTA. Sim. Pronto. Olha aqui, ninguém descobre e vamos dar um beijinho. Vamos até mil, amor. Ixi, Hulk, ninguém vai descobrir aqui onde a gente tá. Hã? Não, eu vou meter a fuga. Eu amei a minha vida. Não. Eu vou te pegar. Você pegou a minha mãe, não. Calma, garoto. Ela quis me beijar, não fui eu. Não, volta aqui, Homem-Aranha. Ai, duvido você me alcançar porque eu sou o Homem-Aranha. E nunca você vai conseguir me pegar. Para de fazer parkour feminino, eu vou contar tudo pro meu pai. Ai, peraí, não. Ai, minha teia acabou. Não. Ai, não, bebê, não. Ai, seu otário! Ai, que nojo, ele peidou na minha cara! Vai pro inferno, Homem-Aranha! Você pegou a minha mãe! Não, papai!